Olá, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. O vídeo de hoje, gente, vai ser tipo uma arrumação e limpeza de casa para receber umas amigas aqui em casa. Hoje é sexta-feira, eu chamei umas amigas para virem aqui no final do dia com as crianças pra gente fazer um happy hour. Na verdade, eu falei que eu ia assar uma carne aqui, agora eu tô na dúvida, que eu não sei nem acender a churrasqueira. Talvez eu compre alguma coisa, não sei. Até o final do vídeo vocês vão ficar sabendo. E eu tenho que arrumar a casa inteira. Eu tava tirando a mesa do almoço. Agora são 1:30 da tarde. E eu combinei delas chegarem umas 6:30. Então tenho tempo pra comprar coisas, sair, arrumar a casa. Vai dar tempo de fazer tudo. Só preciso decidir o que eu vou fazer. E de manhã eu não tava aqui em casa. Saí, tive consulta, fui resolver umas coisas na rua. Então vocês vão ver que nem a cama eu arrumei. Mas agora eu vou pôr ordem em tudo rapidinho e vou levar vocês comigo. Bora lá! Por aqui temos um cãozinho dormindo. A mesa desocupada, que eu desocupei tudo, gente. Dobrei, lavei e dobrei ontem uma tonelada de roupa. Tava tudo aqui na mesa. Só que ontem à noite eu dobrei e desocupei tudo. Meu patins está aqui no chão, porque hoje de manhã eu faltei da academia porque eu tava precisando, sabe? Sair ao ar livre, dar uma volta de patins. Aí eu vou guardar ele. Tem uma criança ali que tá viciada no joguinho de carro. Aí sexta-feira eu deixo mais liberado um pouco pra brincar. Se bem que daqui a pouco eu vou ter que sair e eles vão comigo. Tá tudo meio em ordem aqui em casa, mas tem muita coisa pra guardar. Principalmente aqui na cozinha. Vou mostrar a situação da minha cozinha. Tcharam! Isso é uma cozinha pós-almoço. E olha que eu comprei comida hoje, que eu tava na correria na rua. Fui buscar as crianças, passei, comprei comida numa rodisseria que tem aqui, perto, super gostosa. Ai, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Preciso tirar lixo. Preciso dar aquela ajeitada na casa, né? Deixa eu mostrar uma coisa pra vocês que deu ruim aqui. Eu sou sempre super sincera com vocês nas indicações. Conto as coisas que dão certo e também conto as coisas que deram errado, né? Lembra que eu mostrei que eu peguei um outro robô aspirador igual ao que eu tinha? Porque eu achei que era o melhor custo-benefício. Eu acho ele muito, muito bom. Então, não estou conseguindo ligar ele no aplicativo. Pode ser que seja um problema dele, mas pode ser que seja um problema meu. Assim, eu já liguei muitos robôs no aplicativo, então não tem muito mistério, nunca tive dificuldade. Agora ele não liga de jeito nenhum. Então o antigo está aqui ainda, o banquinho está aqui porque a criança estava pegando chocolate, está o antigo aqui, o novo aqui. Não, pra cá, o novo aqui. E eu estou sem usar nenhum, porque eu não... Assim, se você apertar o botão, ele liga e sai limpando a casa. Só que a grande vantagem é o aplicativo, o mapeamento, você conseguir colocar barreiras, etc. Programar, e eu não tô conseguindo ligar, gente. Aí, mandei e-mail lá pra assistência técnica, da outra vez eles responderam, foram super solistas. Tô esperando a mulher me retornar, mas como é problema de aplicativo, sabe? Provavelmente ela vai falar, ah, instala, desinstala, faz isso, faz aquilo, sabe? E aí eu vou ter que dizer pra ela, sua querida, eu já instalei, já é o segundo que eu tenho, já desinstalei, não consigo. Não sei, aguardem que eu vou contando pra vocês. Enquanto isso, eu tô usando aqueles outros ali que eu tenho pra testar. E graças a Deus que eu tenho eles, né? Mas só pra contar pra vocês, porque vocês vão ver ele parado aqui, vai falar, ah, por que que ela tá usando o outro, o que que aconteceu? Não estou conseguindo ligar no aplicativo, foi isso. Agora eu vou dar um jeito aqui nessa cozinha, gente. Olha que maravilha que tá aqui. Rapidinho eu vou pôr tudo em ordem. Olha só, encheu a lava-louça. Geralmente ela enche só à noite, né? E eu ligo à noite, mas eu vou ligar agora porque eu desocupei, sabe? Sexta-feira eu pego e desocupo um monte de vasilha que tá com restinho de coisa na geladeira.
Aí eu desocupei, que amanhã passa a coleta do lixo. E também que eu vou fazer... Vou receber pessoas hoje, né? Fazer, não sei se vou fazer churrasco, ainda tô decidindo. Mas aí eu fico com a lava-louça desocupada. Eu já vou ligar ela, fechar, ligar. Aí tem umas coisinhas assim que eu lavo na mão. Tipo, ah, baldinho de gelo que tá praticamente limpo. Coisas de bambu, essas facas mais assim. Meus copos duplos, de vidro duplo, panela antiaderente. Essas coisas eu lavo na mão. Essa colher aqui de silicone eu vou pôr lá também. Depois vou dar um jeito na bancada. E só, gente, cozinha já tá plinha. Vou ir ticando um ambiente por vez, vocês vão ver. Vou ligar um sonzinho agora, que eu gosto de fazer as coisas em casa com música. E eu boto fone aí, que não atrapalha aqui nos vídeos. E também não atrapalha até as crianças. Se eu tô sozinha em casa, eu boto som aqui, gente. Aí eu coloco sim, ó, no último, pra dar uma animada. Adoro fazer as coisas de casa com música. Mas como o Theo, as crianças estão aí, o Theo tá jogando tudo e eu tô gravando vídeo aqui pra vocês, aí eu vou colocar meu fone. Pronto, cozinha toda plim. Tô achando escuro hoje aqui, até liguei a luz da cozinha, normalmente eu não ligo. Tô sentindo falta do meu LED aqui embaixo do armário. Quem tem LED embaixo do armário sabe que ilumina muito bem, não é só decorativo. Fica uma sombra escura do armário aéreo quando você não tem. E quem não tem instalação, vocês já viram umas luzinhas assim que você compra e cola por baixo do armário? Tipo, ela é a pilha ou bateria. Tem umas que são até um bastãozinho. Gente, vale a pena, porque fica uma área de sombras. Consegue ver? Aqui tem luz e aqui fica sombra do armário. E aí esse LED aqui faz toda a diferença. O meu tava piscando, ele tá piscando ainda. Mostrei no vídeo passado. Eu preciso chamar o rapaz, ó, pra vir arrumar. Que ele piscando assim, dá uma irritada, sabe? Dá uma vertigem. Mas olha como que acende bem embaixo do armário. Fica uma, essa área aqui fica toda sombreada. Tô sentindo falta. Eu acho que é tipo o reator, a fonte. Vou comprar pra ele trocar. Outra coisa que eu ia falar com vocês. Esse multiuso aqui da Desembala, que é o que eu passo nas minhas bancadas, em todas as superfícies, ele tá com um cheirinho novo, viu? Não sei se vocês já sentiram o antigo, mas agora foi até assim uma opinião que eu dei, né? Que de colocar um cheirinho de alecrim, que é um dos meus cheiros favoritos. É o que eu coloco ali naquele difusor. Eu amo o cheiro de alecrim. Os meus produtos também, ó, que logo menos vão tá aí pra vocês pra comprar, eles também são um blend de alecrim e limão siciliano, porque eu amo o cheirinho de alecrim na cozinha. E daí eu pedi pra colocar, falei, ah, vamos testar fazer um multiuso de alecrim, que é o que eu mais passo em tudo, né, principalmente na cozinha, nas bancadas. E daí eles fizeram, gente, ficou muito, muito, muito cheiroso. Se você entra lá pra comprar, eu acho que só tem a versão de alecrim, assim, que virou o cheiro oficial do multiuso.
E eu passo na mesa de vidro e tal. E é muito bom esse cheirinho. E fica na cozinha, sabe? Passei em todas as bancadas, sequei. Ai, cozinha Plin, que delícia. Só faltou o chão, porque depois eu venho com a minha limpadora de piso e eu limpo o chão todo bem rapidinho. E agora o que eu vou fazer? Colocar paninho de chão na máquina, que eu vou acumulando no cestinho aqui. E ontem veio a diarista, ela usou. Falo pra ela deixar os paninhos, que depois eu bato tudo na máquina. E aí eu vou lá pros quartos. Fui colocar minha garrafinha pra lavar. Esta garrafinha aqui, ó. Que eu uso direto, térmica. E aí, lavei essa parte de baixo. E olha como que tá a parte de cima. Credo, puro lodo. Geralmente eu gosto de pôr de molho em água sanitária, tirar essa borracha aqui e colocar de molho num potinho com água sanitária. Também já ouvi falar que no bicarbonato dá certo. O que que eu vou tentar hoje? Eu tô sem água sanitária aqui. Aí eu vou espirrar um limpador de banheiro, este aqui, ó, da Desembala, que ele tira limo e tal, então quem sabe ele não limpa. Não é pra isso, mas vai que, né? Aí vou deixar espirrar aqui assim e vou deixar aqui. Mais tarde eu venho ver o que que virou. Não sei se vai funcionar, mas deixa aqui que eu tô sem cloro. Se não der certo, depois eu ponho no... Como que chama aquilo? No bicarbonato. Vamos ver se vai dar certo. O cheirinho vai ficar bom. Fiz um cafezinho aqui, porque pra aguentar o turno da tarde, gente, tô morrendo de sono hoje. E a Dora trouxe essa bexiga junto com uma cartinha linda de Dia das Mães. E daí a brincadeira que a gente tinha que encher a bexiga, a gente vai brincar com essa bexiga. E quando a bexiga estourar, vai ter uma mensagem de Dia das Mães a aqui, né? A gente vai estourar depois de brincar. Vamos vir assim correndo e bater com a barriga? Ela não gostou, ficou brava. Quem assistiu Xuxa, que tinha aquela brincadeira que a pessoa vinha e sentava em cima da outra e estourava o balão, ou vinha abraçar e estourava, ela queria pegar um palito e estourar. Eu falei, não tem graça, vamos se abraçar, a gente estoura, que tinha uma mensagem. Não gostou, ficou brava, pedi desculpa, ela não quis. Ela é geniosa, catou a cartinha, veio tipo um bilhetinho, não vi o que estava escrito, ela catou e jogou no lixo. Ficou bravo, vou lá falar com ela. Quartinho arrumadinho, cheirosinho. Agora eu vou dar um jeito no meu quintal.
pegar as folhinhas, pegar um cocôzinho do João, amor. Pegar só essas folhas aqui, tá limpinho. Dora tá brava lá ainda. Daqui a pouco eu vou levar um bolo pra ela, ela amansa. E o Theo também ficou bravo porque ele queria que eu chamasse um amigo dele pra vir hoje também no churrasco. Porque vem umas mães que têm filhas que brincam com a Dora. E aí ele falou, ah, chama tal mãe que aí vem um amigo meu. Só que a mãe não pode, que o menino acho que tem um campeonato de futebol cedo, depois eles vão viajar e tal. E aí não gostou, falei, mas eu chamei, que culpa que eu tenho, gente? Vou seguir aqui com a arrumação. Mostrar pra vocês a situação do pano. Eu passei pra tirar a poeira dessa mesa. Eu amo essa área externa, né? Às vezes vocês me mandam mensagem e falam, ah, por que você não fecha tudo de vidro? Nananã. Só que, gente, eu já tenho essa área aqui toda fechada, que é praticamente uma varanda fechada. Então eu gosto de ter essa área fora. Acho gostoso sentar aqui. Gosto de ficar assim com verde pra fora. Acho bem gostoso. Só que pega pó, sabe? Aí quando eu vou usar, assim, principalmente com esse tempo seco, aí eu tenho que passar um pano. Tipo, ontem à noite a gente não jantou aqui, então, sei lá, ficou um dia e meio sem passar pano, aí junta esse pó. Mas eu passo um pano também rapidinho, sabe? Ainda assim, vale a pena pra sentar aqui fora. Agora eu vou passar um pano aqui nessa bancada e vou pegar as folhinhas. Ah, e vou trocar minha mangueira. Essa mangueira tá boa, mas eu contei pra vocês que eu comprei uma nova e aí o bico tá novinho e tal, daí eu vou botar ela aqui. Que aí eu já molho as plantas e tal. Tô morrendo de rir aqui, gente. Eu vou até mostrar o áudio pra vocês. Eu tô aqui no grupo discutindo com as minhas amigas quem que vai acender a churrasqueira. Aí a amiguinha da Dora. Tia Nath, eu sei como acender a churrasqueira. É, você tem que pegar primeiro o carvão e fazer um círculo. E o papel você faz tipo um buraco e coloca na, em volta da, como que fala? Do carvão. Daí você coloca um pouquinho de óleo no buraquinho de papel. Daí você tampa com um pouquinho de carvão, deixa um pouquinho de buraquinho. Depois você pega um fósforo, acende e coloca no papel. Daí você acende. Já era, né, gente? Eu vou ter que fazer churrasco, porque olha que humilhação, até a criança tá me ensinando como que faz o churrasco. Vamos ver, vou comprar carvão, vai dar certo. Eu não queria fazer, assim, porque, tipo, eu vou ter que ficar assando, sabe? Calor e tal, queria improvisar, tipo, queijos e vinhos, assim, mas a molecada quer churrasco. Então, vamos lá, vou terminar aqui e vou sair pra comprar carne e as coisas. Eu comecei a puxar as folhas aqui pra varrer. E o João deitou em cima da folha. Meu Deus, que preguiça que tem esse cachorro. Aqui espreguiçando. Olha aqui, gente. Eu vou tirar essas folhas, João. Depois eu vou varrer lá a frente, que a frente da minha casa tá tudo suja, assim, de folha. E eu não gosto de receber gente com a frente da casa suja. Vou afastar o carro agora e vou varrer aqui fora. Eu gosto de deixar a garagem livre aqui quando vem criança, que eles brincam bastante aqui na frente da garagem. E aqui, ó, tá cheio de resto de coisa da pintura que o pintor vem amanhã, gente. Sábado de manhã ele vem pra dar uns últimos retoques, que era o dia que ele podia, aí eu já queria que ele liberasse tudo aqui. E isso aqui é caixa, gente, dos meus produtos. Que estão aqui, que eu tenho que levar pro depósito também, mas vão ficar aqui por enquanto, porque hoje eu não vou conseguir, é muita coisa pra eu carregar, deixa elas aqui. Não tinham que estar aqui, né, gente? Onde que essas caixas, que esses produtos tinham que estar? Na casa de vocês. Mas eu ainda não fiz a logística, assim, tô preparando, vai sair. Só
Só que agora eu tô fazendo tudo direitinho, sabe? Registrando marca. Aí eu peguei pra fazer direito do meu jeito, assim. Eu tava, tipo, entregando pra outras pessoas administrarem. E falei, não, vou fazer com mais calma, mas vou fazer do meu jeito. Em breve venho dar notícias pra vocês. Pensei em jogar uma aguinha aqui, mas desisti, porque aí o pintor vai vir amanhã, vai pisar tudo aqui, eu prefiro jogar amanhã. Daí varri, tirei as folhas, ficou bem arrumadinho assim, ó. Pelo menos tem espaço para as crianças brincarem. Última coisa que eu vou fazer antes de sair para comprar carne, porque assim, chamei um monte de gente pro churrasco aqui, só não comprei carne, nem carvão, não tem nada, né? E vai ser um churrasco agora, pelo visto, então vou estender os paninhos que eu coloquei pra lavar. E daí vou catar as crianças e vou lá atrás das coisas, porque eu não comprei nada, gente. Vou abrir agora minha mangueira mágica nova. É, vou deixar o link pra vocês dessa aqui, mas assim, gente, pela embalagem vocês veem que é um produto assim, bem paraguai mesmo. Eu gosto, eu indico, eu uso muito, eu acho ela leve, eu acho ela muito boa. Mas não é um produto assim pra vida inteira, sabe? Eu falo pra vocês, vou colocar ali fora, que aí eu aproveito e ponho água nos vasos que estão precisando. Tava mostrando lá no Insta. Nossa, muito forte essa mangueira mágica nova. Vou deixar o link pra vocês, porque como é uma coisa do Paraguai, varia dependendo do link que você compra. Que nem essa aqui, ela é mais grossa do que a que eu tinha, essa azul. E ela é muito mais forte, olha isso. Isso que eu coloquei naquele jato, assim, mais espalhado. Eu gosto desse aqui, ó. Nossa, mas ela é muito forte, olha isso. Dá até uma pressãozinha pra trás. Aí, o que, que eu faço? Eu regulei ela, tá vendo que ela não pinga nada? Isso aqui é maravilhoso. Aí, eu vou molhando os vasos. Molho esse aqui. Tá até afogando de tanta água que eu joguei nisso. Nossa, é muito forte. Se você coloca... Ela tem vários negocinhos aqui. Shower, flat, center. Você coloca nesse center aqui, ó, parece uma vape. Nossa, achei muito forte. Quer ver? Agora eu vou nesse vaso aqui. E eu venho... Ai, tá presa. Caiu dentro da piscina. Consegui. Vamos fazer bagunça agora. Olha o tanto de água que sai. Inclusive, ela é mega comprida, né? Essa mangueira. Eu vou desenroscar porque ela caiu ali dentro da piscina. Tava embolada. E aí eu rego, inclusive, esse jardim aqui. Porque chega e sobra, vocês vão ver.
Passei o mop spray aqui só para secar umas gotinhas que tinha, marca do meu chinelo que eu vim de fora, pisei aqui, porque agora eu vou encostar tudo, vou sair para comprar as coisas do churrasco com as crianças e vou mandar este querido aqui aspirar toda a casa. Por quê? O mop spray ele funciona se o piso tiver aspirado ou meio limpo, ele serve tipo para passar pano. Ou você passando ele seco para varrer. Você passa ele seco, varre, pega todo o pó, depois você passa ele úmido. Porque se você passar ele direto úmido num piso que não foi aspirado, tipo, parece que tá limpo, né? Mas ele não dá um acabamento bom, assim, fica meio borrado, eu acho, não sei. Eu gosto sempre de aspirar antes. Se você aspirar, seja com o robô aspirador ou com o aspirador vertical, e passar o mop spray com frequência, se não deixar acumular muito pó, sua casa vai estar sempre limpa e você vai se livrar de balde. Nem precisa de mop lave-seca, nada. Só o mop spray ele dá conta. Mas se você passar muitos dias sem aspirar, aqui o robô tá programado, ele passa direto. Mas se você passar muitos dias sem aspirar, vai ficar uma camada de poeira. E aí se você vir com o mop spray sem enxaguar ali do jeito que eu faço, aí isso aqui vai virar uma lama, entendeu? Então o mop spray tem que ser no piso aspirado ou pra secar alguma coisa e tal. Cheguei com muitas coisas. Vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Pão. Não vou fazer arroz, nada. Vou fazer aquele churrasco que tem pão. Só quero uma queijadinha que eu estava comendo. Tava com fome, horário, gente. Aí, ó, esse aqui que é o grande truque. O que, que é isso aqui? É um acendedor de elétrico de churrasco. Gente, eu tinha isso aqui na outra casa quando eu era casada. Isso aqui era muito bom. Você liga na tomada, põe no meio do carvão, ele acende sozinho. Paguei R$99, mas já achei ele na internet mais barato. Assim, é que eu tô desesperada, as pessoas vão chegar, eu achei caro. Só que eu tinha pontos lá no açougue, sabe? Que eu fui juntando. Então, no fim, saiu de graça lá com os pontos que eu tinha, que só podia pegar em acessório de churrasco. Aí a moça viu lá e falou, ai, pega com seus pontos. Então, por isso que eu peguei por R$99. Na verdade, eu não paguei nada. Mas tem na internet mais barato? Pois eu vou ver se eu consigo mostrar pra vocês. É que se chegar gente aqui, eu não consigo filmar e mostrar ao mesmo tempo. Mas você enfia ele no meio da brasa, liga na tomada e ele acende o carvão assim, sem complicação. Aí, de carne, o que eu peguei? Caftas, porque teremos muitas crianças e crianças gostam de cafta. Peguei essa recheada com queijo. Gente, eu não sei quantidade de churrasco, então vamos ver se vai dar. Peguei esse aqui que é um, chama Senhor Filé, que é tipo carne com legumes. É muito bom, que é lá do açougue. Peguei medalhão, peguei só espetinho, que ai, não sei, cortar peça de carne e tal, fiquei insegura, eu peguei só espetinho. Aí peguei dois bifes que tinham lá, assim, meio a vácuo. Esse aqui é ancho, peguei um bife ancho. Não sei se eu vou saber fazer, mas tipo assim, não tive coragem de pegar picanha, essas coisas que eu acho muito difícil, assim, de cortar e tal. Eu peguei esses aqui. Esse aqui é fraldinha Red Angus. Sabe aquelas carnes que com certeza vai ficar boa? Eu acho que dá esse tanto de carne. Aí aqui, eu bem preguiçosa, peguei molhinhos prontos. Vou abrir e mostrar pra vocês. Aí peguei entradinhas, ó. Peguei um queijinho brie. Que mais? Mussarela de nozinho, salame. Ai, se der tudo errado, a gente come frios. E essas batatinhas aqui, porque teremos muitas crianças e a Dora ama essa batatinha aqui. Era isso aqui na sacola. Batatinha Smile. Vou abrir esses aqui pra mostrar pra vocês, mas é molho barbecue lá do açougue, vinagrete batido, patê de alho e farofa. Vou guardar tudo agora. Aí a gente põe tudo em potinho bonitinho, vai ficar ótimo. Eu acho que vai dar bom meu churrasco, mas eu vou contando pra vocês. Tudo certo até a parte que começou a dar errado, né? Ó, você sabe que eu falei pra vocês da sombra na bancada? Tá vendo? Aqui tá na parte da sombra do armário, que é bem onde o LED ilumina. E aqui a luz pega, ó. Precisa arrumar esse LED. O que aconteceu, gente? Abri isso aqui e eu vi que era 220. E a moça não falou nada na hora de vender. E aqui em casa 110. Ó, e agora? Tava tudo certo, eu tinha um bom plano. Voltamos a não ter plano. Eu vou ter que pedir pra criança acender, vai ser o jeito mesmo. Tava aqui desocupando esse corredor, esqueci de mostrar pra vocês a garrafinha.
Deu super certo, gente. Dá pra ver? Limpou tudo. Passei essa escovinha aqui, ó. Saiu todos os pretinhos. Saiu os pretinhos da borracha. Então, dá certo. Se você quiser tentar o limpador de banheiro da Desembala, ele tira limo, sabe? Tira essas coisas mofadinhas do banheiro. Mas deu certo com a tampa da garrafinha. Agora eu vou deixar secar ali e depois eu guardo. Uma crepioca de Nutella saindo pra Dora, porque hoje é sábado e depois eu vou dar um jeito aqui. Contar pra vocês do churrasco. Temos copos, mas é que fora eu já passei um pano, nem fez tanta bagunça. Quer ver? Aqui fora eu já passei um pano na bancada, já está limpinha e já limpei essa pia. Falta agora colocar a louça na lava-louça e limpar a churrasqueira, que essa eu vou deixar por último. Gente, odeio lavar grelha. Bom dia, de cara amassada, voz grossa de quem dormiu tarde e acordou cedo. Vamos que vamos, gente. Meu churrasco ontem me surpreendeu. Acendi o fogo muito fácil. Rolou a crise lá do acendedor elétrico, mas eu tinha um álcool de acender churrasco, de acender carvão. Tipo, eu comprei na Swift um álcool gel. Aí eu coloquei o carvão, coloquei um papel toalha ali no meio. Joguei o álcool e joguei fogo. Não abanei, não fiz nada. O fogo pegou maravilhosamente bem. Não sei se o álcool era bom, o carvão era bom, ou se eu dei sorte. Achei muito mais fácil do que eu imaginava. Aí assei o carne, veio umas amigas minhas aqui comendo. Tinham 8 crianças aqui correndo pela casa, vocês imaginam. E depois passei pela pilotagem da churrasqueira para um pai de uma criança que estava aí, deu tudo certo. Foi uma delícia. Eu adoro fazer coisa aqui em casa, assim, queria fazer mais, aqui a rotina é muito corrida mesmo. Principalmente com crianças, sabe? Porque os adultos se divertem, conversam, e as crianças brincam, gente. Eles estão tudo destruídos. Brincar. Agora vou dar um jeito na cozinha. Não ligo pra bagunça, assim, sou totalmente zen com bagunça, assim, pós-churrasco, pós-evento. Até gosto, assim, porque é aquela limpeza satisfatória, a hora que você termina, você fala, nossa, nem parece que tava assim. Ali fora, vocês viram, nem sujou muito. Agora eu vou colocar toda a louça na lava-louça, que eu não deixo ninguém lavar louça quando vem aqui, sabe? Aí vem as amigas, ah, vamos lavar louça e tal. Não, gente, eu prefiro aproveitar as pessoas ali na hora. E depois, no dia seguinte, eu tô sozinha, eu ponho um solzinho, eu dou um jeito em tudo rapidinho, assim. Gosto daquela mobilização. Ai, vamos desmontar tudo, lavar tudo. Ai, gente, deixa aí. No dia seguinte eu arrumo. Então, bora arrumar aqui. Thank you.
tudo plim por aqui, ó. Só faltou os quartos, o Theo me ajudou. Uma convidada esqueceu o sapato, gente. Ela foi embora descalça, eis a questão. Passamos em tudo, gente. Essa máquina é maravilhosa. O Theo que passou, vocês viram? E parece que lavou o piso. Isso aqui tava pura lama, assim, de criança que derrubou coisa e pisoteou. Agora, gente, eu vou jogar videogame com meus pequenos, curtir o sábado. Demos um jeito em tudo muito rápido. O Theo passou a minha limpadora de piso na casa inteira. Ele se empolgou. Hoje ele que tava animado pra me ajudar. E eu fico feliz, sabe, quando ele quer tomar a frente e tal. Ele tava super ansioso porque ele queria que eu acabasse logo. Ele tava esperando porque ele instalou uma pista nova no jogo de corrida. E eu contei pra vocês que eu peguei um videogame de Dia das Mães porque é um momento gostoso, assim, que a gente passa junto. E eu vejo que eles ficam ansiosos querendo me ajudar pra sobrar mais tempo pra eu ir jogar com eles, brincar com eles. E é uma delícia isso. Você provavelmente tá me assistindo no Dia das Mães. Se você é mãe, sei que muitas seguidoras aí são. Feliz Dia das Mães pra vocês. Aproveitem aí o dia com seus filhotes. Ai, como é gostoso, gente. Acho que filho é uma das melhores coisas da vida em todas as fases. Eu curti, tenho curtido todas as fases dos meus filhos. Bebê, criança. Ai, tô amando tudo. Eu amo ser mãe. E desejo pra você uma maternidade leve, uma maternidade gostosa. Muitas das dicas que eu dou aqui pra vocês cuidarem da casa é justamente pra sua rotina ficar mais leve, pra sobrar mais tempo, pra você curtir o que importa, que são as pessoas, seus filhos, as pessoas que vivem com você na sua casa. Um ótimo domingo pra você, um feliz Dia das Mães, boa semana. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o gostei, que ele é importante pra mim. Vou lá curtir meus pequenos, ó. Beijo enorme pra vocês, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.